Olá, sejam bem-vindos à Rede Previdência, o único canal do YouTube que traz para você o melhor e mais atualizado conteúdo do direito previdenciário. Meu nome é Karen Jobim e estou aqui com vocês todas as segundas-feiras no Previdência Hoje em 10 Minutos. E nesta segunda eu trouxe notícias do TRF da Primeira Região e também do TRF da Quarta Região. Iniciando pelo TRF da Primeira Região, que é o Tribunal Regional Federal que mais abrange estados do Brasil. Ele abrange Acre, Amapá, Amazonas, Bahia, Distrito Federal, Goiás, Maranhão, Mato Grosso, Pará, Piauí, Rondônia, Roraima e Tocantins. E antigamente abrangia também o estado de Minas Gerais, que agora ganhou o TRF da Sexta Região. Bom, o TRF da Primeira Região concedeu a aposentadoria por idade rural a uma senhora, determinando que o rol de documentos para comprovar a atividade rural que temos na lei não é taxativo. Trata-se de uma senhora moradora de Nossa Senhora do Livramento, Mato Grosso, adentrou na justiça requerendo a aposentadoria por idade rural e conseguiu em primeira instância. No entanto, o INSS recorreu, alegando que a mesma não preenchia os requisitos, tanto o requisito de idade, 55 anos, carência, 180 meses e, principalmente, que ela não havia apresentado prova material do seu tempo de trabalho rural. O recurso foi julgado pela segunda turma do TRF da Primeira Região, que analisou e indeferiu o mesmo. Após a análise, a segunda turma do TRF da Primeira declarou que, diante da situação peculiar que vive os empregados rurais, ou melhor, os trabalhadores rurais, os autônomos, em conseguir comprovar a sua atividade rural por meio de prova material, diante dessa peculiaridade, as provas materiais não são as únicas que estão elencadas no rol que traz a lei. Esse rol, ele não é taxativo. No caso em pauta, essa senhora trouxe, por exemplo, a carteira de filiação ao sindicato rural, que também serve como início de prova material. E a mesma também apresentou testemunhas que corroboraram a sua versão e o seu trabalho na roça. Dessa forma, a segunda turma do TRF da Primeira Região manteve a sentença de primeiro grau e condenou o INSS a conceder a mesma a aposentadoria por idade rural. Bom, passamos então ao TRF da Quarta Região, onde eu, doutora Natasha Bublitz e doutora Lisiane Guerin atuamos, que abrange os estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E a primeira notícia é que o TRF da Quarta Região autorizou o benefício assistencial, ou também chamado o LOAS, o BPC, Benefício de Prestação Continuada, a uma criança com deficiência intelectual. E isso ocorreu aqui no meu estado, no Paraná. Bom, trata-se de uma criança menor de idade que foi diagnosticada com retardo mental moderado, que é uma redução da capacidade cognitiva. Essa criança mora com a mãe e mais 3 irmãos também menores de idade, sendo que as únicas fontes de renda são a pensão do pai desta criança deficiente no valor de R$ 400 e o Auxílio Brasil também no valor de R$ 400. A mãe então dessa menina portadora de deficiência requereu junto ao INSS o BPC, foi negado e ela então partiu para a justiça. A segunda vara federal da cidade de Francisco Beltrão, aqui no Paraná,
concedeu o LOAS, ou também chamado BPC, alegando que já foi pacificado na Justiça Federal e também nos Juizados Federais do TRF da 4ª Região, já foi pacificado na jurisprudência que o limite do requisito econômico trazido na lei de 1/4 de salário mínimo de renda per capita por pessoa é um requisito que, se está previsto naquela família, atua como uma presunção absoluta de miserabilidade. Quer dizer que, pegando toda a renda familiar, dividindo pelos membros da família, se cada pessoa ficar com, em média, R$300, 1/4 de salário mínimo, assim a miserabilidade, que é um requisito necessário para a concessão de LOAS ou BPC, está garantido. Ainda no caso em pauta dessa criança discutido, eles moram numa casa de invasão. E isso, né, uma região que foi invadida, já demonstra também a vulnerabilidade social dessa criança e da família que reside com ela ou que ela reside. E assim foi determinado, então, pelo juiz aí de primeira instância já, da 2ª Vara Federal de Francisco Beltrão, que fosse concedido que o INSS conceda o LOAS ou o BPC a essa criança com deficiência intelectual, não física. Bom, antes da nossa última notícia, que também vem do TRF da 4ª Região, mas dessa vez é lá de Santa Catarina, eu quero perguntar para vocês aquela perguntinha básica que eu faço sempre. Já se inscreveu no nosso canal? Se ainda não se inscreveu, o que, que você está esperando? Não perca mais tempo. A Rede Previdência é o seu lugar. Não demora nem 5 minutos. Se inscreve no canal e ativa o sininho para que o YouTube te lembre que segunda a sexta-feira, às 18h, tem Previdência Hoje em 10 minutos, o seu noticiário do direito previdenciário, trazendo todas as notícias de julgados e também do INSS. Então, corra, não perca tempo. Se inscreve aqui e nos acompanhe. Seguindo a nossa última notícia, o TRF da 4ª Região também julgou que o pedido de auxílio acidente após a cessação do auxílio doença ou também benefício por incapacidade temporária, dispensa, não é necessário o prévio requerimento administrativo. Aconteceu que uma segurada moradora da cidade de Curitibano, Santa Catarina, no ano de 2016, sofreu um acidente e acabou por lesionar joelho e tornozelo da perna esquerda. Ela recebeu auxílio doença até o ano de 2017, quando mesmo foi cessado. Após isso, ela entrou diretamente na justiça, recorreu diretamente à justiça, declarando que do acidente restaram sequelas que diminuíram, reduziram a sua capacidade laboral, requerendo então o auxílio acidente. Em primeira instância, o juiz, não diz aqui de que vara, mas já extinguiu a ação, declarando falta de interesse de agir, pois a mesma não havia feito um requerimento administrativo prévio. E como fazia muito tempo, desde 2017 que o benefício foi cessado, ele disse que ela deveria ter feito esse requerimento ao INSS antes de procurar a justiça. A autora, então, recorreu, alegando que cabia ao INSS conceder o auxílio acidente logo no dia após a cessação do auxílio doença. Assim, não há a necessidade de requerimento administrativo. Bom, a 9ª turma do TRF da 4ª Região analisou o caso, avaliou e resolveu reformar a sentença de primeira instância, dizendo que o caso deveria sim retornar ao primeiro grau para ser julgado. Foi declarado que
basta a cessação, ou seja, o corte do auxílio-doença para demonstrar ali a pretensão resistida do INSS, ou seja, a negativa do INSS em dar a mesma o auxílio-acidente. E assim, torna-se totalmente desnecessário tanto o pedido de prorrogação do auxílio-doença como um novo requerimento administrativo para pedir ou requerer o auxílio-acidente, podendo o segurado recorrer direto, procurar diretamente a justiça para ter o seu pedido de auxílio-acidente concedido. Eu termino por aqui, espero que vocês tenham gostado, aproveitado as notícias de hoje. Se você gostou, deixa seu like aqui para mim. E se você gostou muito, compartilhe com seus amigos, familiares e qualquer um que você acha que vai adorar esse vídeo e também aproveitar as notícias. Eu te espero aqui comigo na próxima segunda-feira, no Previdência Hoje em 10 Minutos. Até lá!